uma esquerda comunista dita que se avisou a nação da Venezuela. Nação conhecida como a quarta economia do mundo, como a Dubai da América Latina. Boa noite, pessoal. Boa noite a você que está aqui no canal Michel Notícias, você que está chegando agora. Seja bem-vindo. Quem não é inscrito aí, se inscreve. Estamos mais uma vez no QG em Brasília, hoje, dia 17 de 12 de 2022, em frente ao Comando Militar aqui, ó. O dia da independência do Brasil. Não nasci no país errado, nasci no país correto, porque hoje é o próximo... Comando Militar Brasília. Pessoal, hoje eu passei o dia off porque... A gente tá acampado aqui, eu tive que cortar o cabelo, né? Cortar o cabelo, fazer a barba, porque já tava assustando vocês aí de casa, entendeu? Everaldo tá em Valença, na Bahia, boa noite. Boa noite a quem tá chegando aqui na live, boa noite a você que tá compartilhando. Já bota o nome da cidade também aí pra gente poder conferir, tá? QG hoje tá lotado, viu, pessoal? Lotado, lotado, lotado. Chegou muita gente. Yara, boa noite. Vou mostrar aqui um pouquinho aqui pra trás e depois eu vou vir fazendo a live para mostrar a extensão aqui e vocês veem como tá a movimentação aqui no QG, tá, pessoal? Ô, meu amigo Tan! De Tobias Barreto, meu amigo Tan! Fala, Tan, um abraço da minha cidade, Tobias Barreto, Tan! Um abraço aí pra galera do SOBO aí! Valeu, Tan, tamo junto! Ó, Jacarezinho, Paraná, Chique Chique na Bahia! Quem tá em Xique-Xique é o Cícero, o Júlio tá em Jacarezinho, Aparecida de Goiânia, Valéria, Porto Alegre, Glória tá em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Hélio, salve Brasil, Ribeirão Preto, Josimara, Atibaia, São Paulo, a Vera, Jequié, interior da Bahia, perto da minha Tobias Barreto, quem tá é a Leila, Carmelite, tá em São Paulo. Enfim, pessoal, você de todo o Brasil acompanhando aqui o canal Michel Notícias, boa noite, muito obrigado. E obrigado a quem já chegou e já está compartilhando a live, tá? Aracaju, Sergipe, Francisco, Carlos, Lilian está no Rio de Janeiro, São José dos Campos. Pera aí. São José dos Campos, cadê? São José do Rio Preto, Esther. Obrigado, Rosana, sua live é excelente. Lagoa Real Bahia, um abraço. Itapema, Santa Catarina. Lagoa Real Bahia é Adriana. Itapema, Santa Catarina é o Kiko. Michel, vai na barraca do culto? Vou sim, Kelly. Mais tarde eu vou lá na barraca do culto. Tem sido uns cultos muito bons, né? Aparecida de Goiânia, Cido. São Bento, São Paulo. Valdeir. Campinas, quem está em Campinas, Web Rádio Pieta, Curitiba, Net Rosa. Vamos mostrar um pouquinho como está aqui o QG, pessoal, para vocês que estão chegando. Obrigado a quem está deixando o joinha na live, tá? Muito obrigado, né? Mais uma vez repetindo, hoje eu passei o dia off, fui cortar o cabelo, fazer a barba, meu irmão, já estava tudo feio por aqui a situação, né? Então a gente tem que cuidar também da gente um pouquinho, né? Aí fui hoje, né, dar uma ajeitada para não assustar muito vocês aí de casa. E já estamos de volta aqui no QG, ó. Ó como tá o QG hoje, ó. E chegando muita gente, e a informação é de que mais caravanas irão chegar de hoje para amanhã. Dias importantes, o povo do Brasil tá fazendo a história. Quem tá escrevendo a história do Brasil é o próprio povo brasileiro, porque o poder emana do povo, segundo o artigo 1º da nossa Constituição, tá? Olha só como tá aqui, pessoal. Tá? Vou dar uma caminhada aqui no QG. Obrigado a quem tá compartilhando, tá? Se você ainda não é inscrito no nosso canal, no canal Michel Notícias, se inscreve aí, tá? E seja bem-vindo. Tem ali um venezuelano que tá falando, vamos tentar mostrar lá, né? Aqui, ó, mostrar para você aqui o QG. Aqui, pessoal, tá bem, bem, bem movimentado hoje, viu? Às vezes pagam 50, 30, sei lá, por causa dessa decisão e por causa dessa ditadura que entrou na Venezuela, onde milhares de mulheres têm que ser. Aí, pessoal, isso é Brasília ao vivo. Adultos estrupam crianças. Pessoal, quem puder, deixa o joinha no vídeo aí, tá? E
isso, ajuda no engajamento. Por isso, né? E me diz se a imagem está boa. Que o nosso presidente, né? Me diz aí se a imagem está boa para vocês aí. E não para restar. Veja bem, nós estamos aqui muito mais que em contra de pessoas que votaram numa esquerda, que eles não sabem do terror. Dá um tchauzinho aí. E aí, galera. Pessoal, hoje é dia 17, é sábado. Que estou falando isso? Amanhã, domingo 18, segunda-feira, dia 19, isso aqui tem que estar cheio, pessoal. Nós vamos retomar esse país. Quiseram nos roubar o país, nós vamos tomar de volta. Esse país é nosso. É isso aí, pessoal. Vamos pegar um pouco da fala do venezuelano ali. Valeu, Luciano, graças a Deus. Vamos junto. Veja bem, a direita no Brasil nunca assistiu. Quem conhece a política sabe muito bem daquilo que eu estou falando. Foram 40 anos da esquerda no Brasil. Jogo de cadeiras. Hoje você, hoje sou eu. Eu posso mencionar nome, mas vocês já sabem. É simplesmente o que eles faziam. A direita começou no ano 2028, quando o presidente Jair Messias Bolsonaro se sentou na cadeira. 18. Se sentou na cadeira como presidente da República do Brasil. Foram 700 leis que ele tentou aprovar em favor de você e em favor de nós. Sabe quantas leis foram aprovadas? Somente uma. Por causa de uma ditadura, por causa de um sistema que lutava em contra dele, em contra de alguém que falava da verdade, que sempre se manteve íntegro como presidente. E nós temos a oportunidade de fazer que ele se mantenha ainda como nosso líder. Há uma diferença entre Venezuela e Brasil. Lá na Venezuela não tinha líder, lá na Venezuela não tinha um exército brasileiro. O exército da Venezuela era conformado por colombianos, cubanos, guerrilheiros, que eles usavam a farda da Venezuela para subjugar o povo através de uma ditadura maldita. Vocês querem saber o que representa esse quarto poder? Esse quarto poder representa nós armados. O exército do Brasil é cada cidadão brasileiro armados. Ali tem pernambucanos, ali tem sulista, ali tem índios, ali tem brancos, tem pretos. Somos nós, é o quarto poder que representa o Brasil. E a bandeira do Brasil não pode ser vermelha. É mais, jamais será vermelha, porque o Brasil acordou. A nação do Brasil hoje se mantém de pé. E eu quero dar um recado para os países socialistas que hoje nos estão ouvindo do mundo todo. Sobre o Brasil nascerá um grande avivamento sobrenatural jamais visto. Sou pregador da palavra de Deus. Deus falou comigo no ano 2018, quando eu estava vindo para o Brasil. Eu falei para o Senhor assim: Senhor, eu estou passando muita dificuldade no meu país. Eu estou passando muita dificuldade, fome, escassez. Mas eu não quero sair do meu país se não fosse da tua vontade. Passei um ano comendo manga na Venezuela, quando variava o menu, era macaxeira de abóbora, mas daí não passava. E eu falei para o Senhor assim: Senhor, se eu vou para o Brasil, que seja a tua vontade. Tu me deixa um livre albedrio, mas hoje eu entrego minha vida nas tuas mãos. E hoje, meus pés pisaram a terra do Brasil, e inclusive à frente do QG. Por isso, eu creio daquilo que o Senhor falou para mim. Nascerá um novo tempo sobre a nação do Brasil como ponta de avivamento para as nações. É uma luz que nasceu no meio da escuridão. Dias difíceis nós estamos vivendo, mas no meio desses dias escuros nasceu uma luz. O nome de Jair significa luz. Foi a luz que nasceu no meio das trevas. Foi a luz que nasceu no meio da escuridão. E hoje nós veremos o cumprimento da promessa do Senhor sobre a nação do Brasil. O 1,2 bilhões de alimentos que está sendo exportado para o mundo ficará pequeno diante daquilo que vai exportar. Vai duplicar, vai triplicar, vai ser mais, porque essa foi a nação que Deus escolheu sobre a Latinoamérica. E eu quero terminar com isto. Ouça bem o que eu vou falar, por favor. Canal Michel Notícias Brasília, 17/12/2022. Deus falou comigo. Obrigado a quem está compartilhando aí, pessoal. Para quem estuda a Bíblia, chama-se um livro, o livro dos Atos. Atos dos Apóstolos. Nesse livro dos Atos dos Apóstolos se encontra a igreja primitiva. A igreja primitiva, ela tinha uma característica, e eu quero deixar isso no coração de vocês. A característica era que todas as coisas eram em comum. Eles tinham o mesmo pensamento.
Vocês precisam ter todas as coisas em comum e o mesmo pensamento. Que é a liberdade. É a expressão da liberdade. Ainda não. Ouça primeiro. Dentro dessa escritura, dizia que não havia falta de nada. Porque eles vendiam tudo e colocavam nos pés dos apóstolos, e os apóstolos repartilhavam conforme a necessidade de cada quem. E não aplauda, por favor, que eu vou continuar. Eu ouvi, no meio desta manifestação, como o alimento é compartilhado com os outros. No meio de uma manifestação churrasco, no meio de uma manifestação hambúrguer, no meio de uma manifestação alimento em abundância, na barraca onde você chega tem café, na barraca onde você chega tem té, na barraca onde você chega tem chá. É o amor, é a irmandade, é um povo lutando por uma só causa, é um povo lutando por um só propósito. E eu vejo a igreja primitiva diante de mim, eu vejo a unidade. Sabe por quê? Porque a igreja, o livro dos Atos, foi o único livro que não terminou em amém. E eu entendo porque esse livro não terminou em amém, porque essa história continua sendo escrita hoje. Nós estamos continuando aquela história, e isso que nós estamos vivendo vai ficar nos anais, vai ficar na história. É um momento épico. Mas ainda quero terminar. Obrigado, José Gomes, por ter compartilhado aí, tá? Obrigado a todos que estão compartilhando e deixando joinha no vídeo aí. Comigo, por favor. E quem não é inscrito, se inscreve no canal Michel Notícias. De tal forma que o Império Romano ficou com medo. Começou a subjugar, porque eles estavam crescendo tanto que eles pensaram que eles iam crescer e ia tornar o Império da Roma escravo. Olha a mentalidade da esquerda há muitos anos atrás. Pensa comigo. E eles começaram a fazer uma coisa: matar, queimar, roubar. O plano de Satanás: roubar, matar e destruir. Mas Jesus é vida e vida em abundância. E eles começaram a matar a igreja primitiva. Ouça, que vocês precisam entender isto. É a minha mensagem de hoje. Só que quando eles matavam, mais crescia. Aquela sangue virava uma semente. Aquela sangue de crianças, aquelas almas de idosos, de homens e de mulheres corajosas, fazia que se multiplicassem cada dia mais. E eles disseram assim: tem um ditado que diz, quando você não pode ir com seu inimigo, se junta-se a ele. Eles começaram a introduzir-se dentro da igreja, se camuflageando, parecendo a igreja, mas não era a igreja. Porque eles entenderam que a igreja tinha um poder para controlar com justiça. Deus nos chamou para sermos justos. E nós precisamos praticar a justiça. A justiça é o balanço entre o bem e o mal. Eles se introduziram dentro da igreja. E hoje eles querem fazer a mesma coisa. Eles querem introduzir diante dos países como nós, que temos a liberdade. Mas isso não vai acontecer, porque nasceu um novo movimento no Brasil, chama-se Expressão da Liberdade. Essa expressão que não se cala diante do sistema, essa expressão que fica resistente, essa expressão que fala o mesmo idioma, uma só voz, um só propósito, e que hoje está sendo patriota de uma forma altera, de uma forma pacífica, de uma forma persistente, para ser livre dessa ditadura da toga. E eu creio que nós sairemos desse lugar. Tá falando, é um venezuelano, tá, pessoal? Com a vitória nas nossas mãos, pela glória e honra do nome de Jesus. Deus abençoe o povo brasileiro. Vamos permanecer firme na união. Eu digo para todos vocês, desde o menor até o maior, sou meu exemplo. Vocês são meu exemplo. Eu queria que a minha nação lutasse como vocês estão lutando. Eu queria que a minha nação se levantasse como vocês estão se levantando. Eu conheço e eu vivi na pele. Vocês são realmente corajosos. De uma forma pacífica e democrática, vocês estão falando. Mesmo que eles estão tentando nos calar, vocês estão falando. A maior manifestação do mundo surgiu. E essa nasceu no Brasil no ano 2022, que é você e somos nós. Deus abençoe. Aí, pessoal, venezuelano falando aqui, gente, né? Obrigado a quem tá compartilhando. Quem puder, deixa o joinha, tá? Quem puder, deixa o joinha no vídeo, na live aí, tá, pessoal? E compartilha, tá? Obrigado a você de todo o Brasil que tá com a gente aqui. Vamos junto. Vamos cantar junto com ele, gente. Vocês vão ver que música linda.
Quem estava aqui hoje à tarde ouviu? Lindo ou não é? Eu queria chamar todo mundo que está do lado de cá. Somos um só povo. Queria que vocês compusessem aqui na frente, ó. O pessoal lá atrás está me ouvindo? Levanta a mão. Eita, que coisa linda! Todas as lanternas de celular ligadas agora. Cada lanterna dessa é uma unção nesse celular. Que nós liberamos amor. A Bíblia diz que Deus é o Deus da justiça e da verdade. Nós só queremos a justiça e a verdade. Eu quero todos os celulares agora, por favor. Gente, está muito lindo. Parece mais uma vida nascendo. O pessoal que está lá atrás, ó, quem está me ouvindo, avisa para quem está mais atrás ainda. Olha que coisa linda. Aqui agora, ó, esse meio aqui está escuro. QG Brasília, de 17 do 12, canal Michel Notícias ao vivo aqui em Brasília, tá, pessoal? Se você não é inscrito, se inscreve no canal aí, tá? Tá lindo! Tá faltando alguns celulares, tem mais alguns pra ligar aqui, ó. Aqui na frente, lá atrásão. E a gente vai cantar com ele junto, tá? Aqui, ó, aqui no meio. Isso! Isso, todo! Gente, já ficou mais forte esse negócio. Vamos colocar lá no Resistência Brasília, tá? Pra vocês compartilharem com quem você quer falar, sentir sua falta lá. Amanhã eu conto com a tua presença. E eles vão estar cantando a música que eles cantaram hoje à tarde e depois tem uma nova composição. Se for preciso, a gente acampa, mas o ladrão não sobe a rampa. Se for preciso, a gente acampa, mas o ladrão não sobe a rampa. Condenado roubou nossa liberdade, nossa eleição. Não merece ser o presidente diplomado da nação. O povo é resistência contra o sistema. Com fé em Deus se curva, de joelho na chuva. Barracas alagadas, tanto faz. Crianças e idosos, guerreiros da paz. Supremo é o povo, trabalha duro e paga imposto. Vemos o gado, tá salário sustento, cabeça de ovo. Essas forças armadas. Se for preciso, a gente acampa, mas o ladrão não sobe a rampa. Se for preciso, a gente acampa, mas o ladrão não sobe a rampa. Condenado roubou nossa liberdade, nossa eleição. Pessoal, compartilha aí, tá? Tem 1.300 joinhas e 1.600 pessoas na live. Deixa o joinha no vídeo aí também, tá? Obrigado a todos. O povo é resistência contra o sistema. Com fé em Deus e tudo em chuva. Barracas alagadas, tanto faz. Crianças e idosos, guerreiros da paz. Supremo é o povo, trabalha duro e paga imposto. Verbo subjugado, paga um salário, sustento, cabeça de ovo. Essas forças armadas.
essas forças armadas, essas forças armadas, essas forças armadas, essas forças armadas, essas forças armadas. Brasília, 17 de dezembro. Obrigado a você que está compartilhando a live aqui, tá, pessoal? Obrigado. Aqui em Brasília, hoje. Essas forças armadas, tá lindo, meu povo! Essas forças armadas, generais salvem a nação, generais salvem a nação. SOS forças armadas, generais salvem a nação, generais salvem a nação. Meu Deus, olha pra esse povo, não dos olhos para esse povo. E clama por justiça, o Brasil. Brasília, 17/12/2022, QG de Brasília, Michel Notícias ao vivo. E clama por justiça, o Brasil pede socorro. Um povo escravizado, um povo julgado. Todo dia tem que trabalhar para ver os seus impostos roubados, chegando de ser roubado, chegando de ser humilhado. Meu Deus, olha para esse povo, meu Deus, olha para esse povo. E clama por justiça, o Brasil pede socorro. Meu Deus, olha para esse povo. E clama por justiça, o Brasil pede socorro. SOS forças armadas, generais salvem a nação, generais salvem a nação. SOS forças armadas, generais salvem a nação. Faz aqui comigo, vamos lá. SOS forças armadas, ouça. Vai, fala vocês. Generais salvem a nação. Vamos lá, galera, canta um pouquinho. Comigo aqui, vai lá. De novo. SOS forças armadas, todo mundo. Generais salvem a nação. Bora, gente, tá muito fraco, vamos lá. SOS forças armadas. Generais salvem a nação. Obrigado a quem tá compartilhando aí, tá, pessoal? SOS forças armadas. SOS forças armadas. Generais salvem a nação. Generais salvem a nação. Salve a nação. Gente, olha só, quero apresentar esse pessoal aqui. Essa pessoa maravilhosa. Começa a chover um pouquinho aqui em Brasília, tá? Fala comigo. Começa a chover um pouquinho aqui. Vamos dar um giro aqui. Mais alto, ele não é infiltrado. Gente, ele não é infiltrado, ele é incrível.
É, assim, aconteceu uma situação aqui, os meninos estavam aqui fazendo uma live e uma figura aí que acha que é a juíza não sei de quê. Eu sei que tem gente por aí. Meu povo, a gente tá aqui lutando por um só propósito. Se tem, mesmo se tiver alguém infiltrado aí, tá somando com a gente. É isso. Se tá fazendo mal pra alguém, a gente tem o exército aí, a polícia do exército, pra resolver. Eu acho que ninguém aqui tem que estar julgando, não. O cara disse que ia até tomar o celular dos meninos, que ia quebrar. Procura saber quem é, pô. Como é que você vai chegar numa pessoa, não, é infiltrado, fulano é infiltrado. Infiltrado tá o cano lá de casa, que eu tenho que trocar, tá infiltrando água pra dentro de casa. Vamos se ligar, né? A gente tá aqui pra somar, né? Então, procura o celular, pergunta pra outra pessoa se conhece a gente, se conhece alguém, se você desconfia de alguém, você conhece aquela figura, mas tá tudo certo. Pronto, a gente tá aí, Instagram da gente é andashow08. Quem quiser, né? Tem uma música que a gente fez, que é bem conhecida, a gente vai mudar aqui só o refrão, porque o tempo da eleição passou, é Eu Só Quero Ser Feliz. Aí, pessoal, Brasília, ao vivo. E quem quiser, venha pra cá. Não fica aí em casa, tira a bunda do sofá. Vamos respeitar, galera. Valeu, obrigado. Gente, fala assim, bem-vindos! Gente, ó, é sério, vamos parar com esse negócio de infiltrado que entristece muito. Vamos amar a nossa nação e não vamos tratar ninguém assim, sabe por quê? Porque a gente está afastando o povo que está vindo de muito longe para estar conosco em Brasília. E nós somos um povo ordeiro, tá bom? Pessoal, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí no canal, dá essa força. Michel Notícias, ao vivo Brasília, 17/12/2022, tá? Gente, olha só. Por favor, quem puder se inscreve aí, tá, pessoal? Quem é? O povo é supremo, fala. O povo? Não, tá fraco. Cadê o povo supremo aqui, fala? Vou dar um giro no QG pra mostrar a movimentação pra vocês aqui. Vamos lá, vamos mandar. Cadê o povo supremo aqui? Levanta a mão. Cadê o povo aqui, ordeiro? Nós somos o povo mais incrível do planeta. Eu nunca vi um povo tão amoroso e tão ordeiro igual o brasileiro. Vocês estão de parabéns. Queria chamar todos vocês agora. QG de Brasília, 17. Vamos juntar todo mundo. Do 12 de 2022, Michel Notícias. Vamos ouvir o hino nacional aqui. Vamos ouvir o hino aqui, vamos ouvir. Esse momento é o momento que você manda energia para as Forças Armadas. Cadê o povo brasileiro agora? Quero chamar todo mundo aqui para frente para a gente poder cantar o hino nacional, todo mundo junto. Solta o hino, por favor. Todo mundo que estiver andando agora, queria que parasse para a gente poder cantar esse hino. Quero te falar que eles estão lá dentro olhando. Tá vendo que tem algumas luzes acesas? Eles estão nos vendo. E eles estão vendo a multidão que tá aqui. Então queria que todo mundo virasse pra frente. Vou mostrar aqui a frente do QG, aqui do Comando Militar, pra gente pegar o hino daqui também, pessoal. Boa noite. Gigante pela própria natureza.
Obrigado a quem está compartilhando. Michel Notícias ao vivo, Brasília, 17/12/2022. Quem tá chegando, pessoal, deixa o joinha aí, tá, pessoal? Valeu, deixa o joinha, pessoal. Quem puder, compartilha, valeu? Tamo junto, Michel Notícias ao vivo. Já, já eu volto, tá? A dívida dos banheiros continuaram e a gente precisa pagar esses banheiros.